Saudações netbabáticas! Ora, boas pessoal, eu sou o NetBabies, estamos aqui em mais um vídeo promocional então da minha nova parceria com a Mega Mania, que é uma loja de videojogos que vocês têm que visitar porque tem os jogos mais baratos do mercado e os envios são bastante rápidos, eles são um espetáculo a falar connosco quando nós temos algum problema, espetacular! E ainda por cima tens um código de desconto NetWeb que adiciona então 3% de desconto à tua encomenda. Vamos então criar a nossa conta neste site para começar a encomendar coisas, não é? Temos aqui merchandising, consolas antigas, usadas, consolas de novos lançamentos. É pá, muito fixe. Portanto, se eu tivesse, se eu não soubesse a password ou não soubesse a minha conta e soubesse o e-mail só, eu utilizar aqui recuperar a senha. Eu punha aqui o e-mail, recuperava. Se tivesse o meu, se eu soubesse o meu e-mail e a minha password, bastava por aqui fazer entrar. Mas como eu não tenho nada disso, vamos criar então uma nova conta, porque eu ainda não sou cliente da Mega Mania. Vamos então criar a conta. Pimba. Preenchemos os dados. Portanto, temos aqui o e-mail, temos a palavra-chave, temos o nome, temos aqui uma data de nascimento, que para, pronto, é essencial nestes sites. Por exemplo, do telefone ou telemóvel, é muito importante também este dado, e o número contribuinte, se quisermos então, por algum motivo, a fatura. Temos o país. Temos a morada, que neste caso eu meti a sede da PlayStation no Alentejo, é óbvio que não existe. E temos aqui o código postal e também a localidade, que é Estremoz, grande cidade. Depois de metermos os dados, vamos carregar aqui em aceito receber newsletter da Mega Mania. Temos aqui também aceito os termos e condições. Portanto, convém visitarem também o site e ler a FAQ, que tem então aquelas partes das informações muito importantes, que é basicamente isto. Vamos lá em registar. Aí está. Obrigado pelo teu registro. Irá receber um e-mail de confirmação com o link para ativar a conta. O que é que nós temos que fazer agora? Temos que ir ao nosso e-mail, ao e-mail com que registámos a conta e, caso não esteja na caixa de entrada, estará no lixo eletrónico, às vezes as caixas correm são assim, vamos ter então um e-mail da Mega Mania para nós ativarmos a conta. Isto é um sistema de segurança também para os sites, portanto é bastante óbvio que isso aconteça. Vamos então aqui ao site. Vamos então aqui ao mail. A conta já está ativa. Eu já fiz a confirmação através do e-mail. Se nós dermos refresh... aliás, se calhar já está ativa, já dá para ir aqui à minha conta. Exatamente, já cá tem os dados. Tem os dados e tudo, por causa dos dados, os dados ficaram guardados, senão eu varri-se-me a ideia. Vamos fazer entrar e temos então aqui a nossa conta para começar já a fazer encomendas na Mega Mania. Portanto, temos bem-vindo NetWeb System. Eu meti NetWeb System para vocês perceberem que esta é a minha conta só de teste, não é a minha conta normal, portanto. Temos aqui então o quê? Temos aqui o e-mail, temos a morada, temos os player points. Os player points vão ser mostrados aqui também. Temos aqui editar dados. Imagina que vocês queriam mudar do e-mail e mudar a password, etc, etc. Carregam aqui. Carregando aqui ou aqui é exatamente igual. Vocês podem mudar os dados. Vocês podem mudar a password, meter o número de telefone que não metemos no registro, o número de contribuinte. Depois, temos aqui o separador também das encomendas. Aqui não há nenhuma encomenda, mas quando houver encomenda, temos aqui então um PDF-cito com a vossa encomenda para vocês imprimirem. É normal que quando vocês recebem a encomenda, esse papelinho venha junto com todos os critérios da encomenda. É muito, mas muito funcional. Vamos agora fazer aqui a encomenda de um jogo. Portanto, nós vamos ao site e temos aqui o Dragon Ball. Dragon Ball é um dos grandes lançamentos de janeiro. Vamos lá então aqui encomendar o Dragon Ball. Lançamento a 26 de janeiro. Muito fixe. Ó, pré-encomenda. Pré-encomenda, claro que não vai ser tipo, encomendamos vai chegar, mas se o jogo é lançado a 26 de janeiro, que é uma sexta, ele se calhar quinta-feira já estará fazendo a encomenda agora, se calhar quinta-feira já estará na vossa casa. Vocês no dia de lançamento já têm o jogo
se calhar metade passado. Espetáculo! É o que está a encomendar na Mega Mania. E atenção que não se esqueçam do desconto, é muito importante. Eu agora não tenho player points, é verdade, não posso mostrar os player points, mas vamos então fazer aqui a encomenda do jogo. Portanto, vocês vêm aqui a pré-encomendar. Aí está, portanto, temos aqui a categoria luta, temos os player points que este jogo dá, são 590 player points e o estado é novo. Claro que, por exemplo, se for um jogo usado, o estado vai ser usado, se for outro jogo de outro estilo qualquer, aventura, vai aparecer aqui aventura, e se o valor for outro, for tipo 70€, vai aparecer aqui 700 pontos. Muito fixe! E temos aqui também a contribuição, vocês pagam 11€ de IVA. Portugal é um espetáculo nisto, portanto, pá, 10€ de IVA, senão só pagávamos isto, não houvesse o IVA. Mas pronto, é assim, o IVA está presente, é essa cena que a gente tem que fazer, e isso, pronto, isto para os mais novos nem interessa, está só um desabafinho. Ao finalizar a encomenda com este carrinho, você poderá ganhar até 590 play points. Top! Ok. Vamos continuar a comprar, vamos limpar o carrinho ou vamos fazer checkout. Fazer checkout é encomendar, fazer terminar a encomenda. Continuar a comprar, imagina que vocês querem comprar também o Shadow of Colossus. Vocês vão então procurar, por exemplo, o Shadow of the Colossus. Vocês procuram, está aqui, encomendamos também. Pam, pam, dois jogos. Temos aqui os 590 player points que este jogo vai dar e temos também aqui os 400 pontos que este jogo vai dar. Já dá-se 98€ e 98 cêntimos deste jogo em que vocês pagam 20€. Epá, este IVA está com qualquer coisa. Mas pronto, continua a comprar, adiciona novos artigos. Você podia ir ali, por exemplo, ao merchandising, escolher uma camisola, um boné, um porta-chave, escolher um jogo da Nintendo, misturar nos artigos. Qualquer coisa, vocês podem continuar sempre a comprar. É preciso é ter dinheiro, não é? Ou podemos limpar o carrinho. Se nós fizermos limpar o carrinho, remover todos os itens do carrinho, não temos cá item nenhum. Mas agora nós vamos... Nós vamos encomendar aqui o nosso Dragon Ball. Portanto, encomendamos. E vamos fazer checkout. Portanto, aqui continuamos a comprar. Aqui limpamos o carrinho. E aqui fazemos o checkout, que é continuar a encomenda. Vamos fazer o checkout e vamos então para os dados de envio. Observações. Meta frágil na encomenda, porque o meu carteiro anda no ginásio. Por exemplo, isto é bom porque de vez em quando vejo encomendas a voar. E temos aqui então envio por correio. CTT, portanto, Correios Portugal é o método de envio, não há nenhuma transportadora. O CTT é o modo de envio normal da Mega Mania e se calhar o mais acessível para todas as aldeias, as ilhas, etc. Mas aqui Portugal Continental, Portugal Ilhas, outros países. Eu por acaso não sei se eles mandam para outros países, mas se tem aqui é capaz de ter. Não sei se é apenas alguma função do layout do site, mas pronto. Pelo menos Ilhas e Portugal, que é o que interessa, já que a loja é portuguesa. Temos aqui então esse modo. E faz já está mais escrito. Ah, sim. Temos por aqui um smile no fim. Ok, vamos continuar. Temos aqui então os dados de envio e o método de envio, que neste caso é só o CTT. Imagina que eles tinham, por exemplo, a Seur. Vocês conhecem o serviço de entrega a Seur. Imagina, escolhiam entre o CTT ou a Seur. Dependendo, pois os portos se calhar vão variar, não é? Mas pronto, CTT é agora o único método de envio, é para onde vocês vão enviar. Vamos carregar continuar. E agora temos aqui então o método de pagamento. O método de pagamento pode ser feito através do multibanco, é que vos dá uma referência, um valor e entidade para vocês pagarem no multibanco. Isto é tiro e queda, é muito rápido. A mesma coisa, igualmente rápida, é o PayPal. Vocês naquele instante pagam, está feito, ou há cobrança. Aqui, imaginem que o Dragon Ball sai dia 26, vocês encomendam agora e o jogo vem dia 25. A loja não tem culpa, mas imagina que vocês estão a ouvir música, o carteiro bate, porque vocês têm que pagar ao carteiro para receber a encomenda, o carteiro bate, vocês não ouvem e o carteiro deixa lá o aviso. É claro que depois só têm que esperar algum tempo, ou ir no final do dia para
ter então o jogo indo à estação de correios e pagando à estação de correios para ter então o jogo nas vossas mãos. Têm que se deslocar. Mas aqui a cobrança basicamente é o carteiro leva o jogo à vossa casa, vocês pagam ao à pessoa que entregar a encomenda e a encomenda entrega a vocês. Muito fixe, é o método se calhar mais usual para aqueles que ainda não têm idade para ter cartões de crédito ou que os pais não se submetam a meter cartões de crédito na internet. Fazem para aquele tabu do tipo: ainda quero o meu cartão na internet, que isso vai me roubar o dinheiro todo. Portanto, a solução será então a cobrança. Para os mais à vontade nas cenas digitais, multibanco, PayPal. Toca limpinho, fininho, está tudo ali a correr. Temos aqui mais uma oportunidade de meter o NIF, caso queiramos, e vamos continuar. Continuando, temos aqui então a montra final, digamos assim, da nossa encomenda. Temos o produto, a quantidade, a unidade e preço. Temos aqui todas as especificações. Os portes são sempre 2,5 e taxas de cobrança é 1,5. Portanto, basicamente, temos aqui os portes normais. Depois, código promocional. Se vocês meterem então o código NETWEB, vocês vão receber 3% de desconto. É? Está, desconto 3%, menos 1,89. É bastante, pessoal. Se vocês tiverem, por exemplo, se já tivessem encomendado o Dragon Ball e quisessem encomendar, por exemplo, o outro jogo no valor de 60€, vocês tinham ali 590 pontos. Se vocês encomendassem aqui nesta encomenda o Shadow of Colossus, eram 1000 pontos. E 1000 pontos já dava para mais 1€ de abate além na vossa encomenda, ou seja, vocês não iam pagar portos, o que é bastante bom, porque ainda são 300 paus. E outros códigos, caso a loja venha a ter mais parcerias, é normal vocês só poderem usar uma, mas se tiverem mais algum código por algum motivo, por exemplo, aí tal, a Mega Mania faz 26 anos de existência, tomem lá um código 26 anos Mega Mania, que vos dá 5€ de desconto, punham aqui também e abatiam. Portanto, os códigos promocionais, como o NetWeb, portanto, este código aqui é gerado pelo meu código NetWeb, vou deixar aqui para vocês verem, NetWeb, portanto, vocês espetam lá, aplicar, limpinho, 3%, menos 1,89 na vossa encomenda, espetacular. Depois, observações. É o que nós dizemos à loja. Neste caso, eu disse por meter frágil na encomenda, porque já sei como é que os meus carteiros são. De vez em quando eles voam com as encomendas. Temos os dados de envio e os dados de faturação. Se vocês, por exemplo, tiverem uma empresa, mas quiserem receber, quiserem que a cena seja. Aliás, vocês têm uma empresa, mas fazem uma encomenda para vocês, mas querem meter no número da empresa. Tem aqui os dados de envio, tem os dados de faturação, metem aqui os dados de envio, metem a vossa morada e os dados de faturação, metem a empresa. Fácil, limpinho, li e aceito os termos de compra e condições. Está feito, finalizar a encomenda, é-vos dado então. Neste caso, ias pedir a cobrança, não foi? Envio para o correio, exato. Não vou fazer coisa, mas podia mostrar, mas não vou fazer, basicamente é finalizar. Se vocês escolhessem então o multibanco, agora era-vos dado a entidade. Se vocês escolhessem então o multibanco, era-vos dado agora a entidade, a referência e o valor para serem pago a encomenda. A mesma coisa para o PayPal, etc. Era tudo limpinho. Eu espero que tenham percebido. É bastante fácil utilizar aqui a Mega Mania para fazer a encomenda dos vossos jogos, dos vossos merchandising, consolas, jogos usados, periféricos, cartões digitais. É bastante útil. Não se esqueçam de usar os vossos player points caso já tenham player points na vossa conta. E não se esqueçam também de usar o meu código NETWEB, que vos dá então 3%, como vocês viram aqui, menos 1,89€, neste caso, nesta encomenda. Vos dá 3% de desconto sobre o preço total da encomenda, que é muito, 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 mas muito bom. Eu estou muito feliz com esta parceria com a Mega Mania. É uma loja que eu sigo há muito tempo. Tenho um grande respeito por esta loja e quero, sobretudo, que vocês se sintam bem com esta loja que tem muito para vos dar. Serviço 5 estrelas, nada mais tinha a dizer. Participem, abusem do código. E os vossos jogos durante este ano serão ainda mais rápidos de chegar às vossas casas. Não vão a Vorten's, não vão a Fnac's, usem a Mega Mania, porque este site lutou, sacrificou bastante os seus ideais, expôs ideias e se calhar até foi a tribunal, não sabemos, mas vingou e Portugal tem os preços mais baratos porque esta
esta marca, esta entidade, esta loja está cá há 26 anos. Portanto, daí vem o meu orgulho em ter esta parceria com o canal, em que vocês, os meus seguidores e os seguidores da Mega Mania também, porque agora somos uma espécie de família, não é, gente? Estas parcerias envolvem também uma troca de palavras e de emoções que nos faz sentir dentro de uma família. O grande apoio das grandes marcas e a vontade de expor as grandes marcas nas redes sociais e assim, eu acho esplêndido, fantástico. Portanto, Mega Mania, NetWeb, espero que tenhas percebido como é que crias a conta, como é que encomendas, é muito fácil. Se não, revê o vídeo, deixa o teu like, subscreve os canais, vê as redes sociais da Mega Mania, sobretudo o Facebook, e NetWeb, he's off! Open your eyes.